Oi gente, tudo bom com vocês? Espero que sim. Mais um vídeo pro canal. Se vocês gostaram, já deixa seu like, tá bom? Inscreve aí. E gente, hoje eu vim com minha coleção de slime. Tem um vídeo aqui no canal que é a minha mini coleção de slime, quando eu tava com 4 slime. Agora eu tô com 10 slime e pretendo ter mais com a ajuda de todos vocês. Então, gente, eu vou começar com minha primeira slime. Essa daqui, roxinha, ó. Vocês estão vendo? Ela é bem bonitinha, gente. E ela tá um pouco durinha assim, ó. Mas ela estica muito. Muito mesmo. E ela tá muito boa. E, gente, a minha próxima slime, a segunda slime, é essa vermelhinha aqui, ó. Que ela tá muito, assim, molinha. E ela tá muito boa também, ó. Tá vendo? Ela tá muito boa. Ela tá muito boa. E, gente, a minha terceira slime é essa amarelinha aqui, que eu chamo ela de abacaxi, que ela tem glitter dourado. Ó, ela tá estralando muito. E, gente, ela também faz muito clique, tá? Ó. E a minha quarta slime, gente, é uma azulzinha, cor de céu. Ó. Que ela é um azul bebê, tá? Gente, e a minha quinta slime é essa daqui, marronzinha, que tá com glitter vermelho. Que ela tá um marronzinha, que ela tá uma marrom já cor de chocolate. Ó. E ela também é muito boa. Ó. Ela tá estralando muito. Gente, e a minha sexta slime é essa roxinha aqui, que ela tem bolinha de isopor, ó. Que ela é muito boa também. Ela estrala, ela faz muito clique, ela estica muito. Ela é muito boa. E a minha sétima slime, gente, é essa verde aqui, ó. Que é bem bonitinha e ela também tá muito boa, ó. E ela é uma verde bandeira. Ó. Acho que é muito, ó. Vai estralando muito. E a minha oitava slime, gente, é um marrom cor de cacau. Que tem glitter prata e vermelho e roxo, ó. Que ela é um marrom cacau. Ela não é um marrom igual da outra, marrom chocolate. Tem diferença entre elas duas. Gente, a minha nona e a penúltima slime é essa aqui, que é um rosa. Um rosa pink, que ela tem glitter roxo. E ela tá muito boa. Ela é das melhores, que tem ela, a amarela, a marrom e outra rosa que tem aqui. Gente, e a minha penúltima slime é essa nude aqui, ó. Última slime é essa nude, que também tem bolinha de isopor e tem glitter roxo. E ela é um nude rosé, ó. Ela estica muito, gente. Ela também é uma das minhas preferidas, ó. Olha só isso, gente. Que linda. Então, gente, foi esse o vídeo. Se vocês gostaram, já deixe seu like, tá bom? E se inscreve aí. Um beijo e até o próximo vídeo. Bye!